coisa, né? Muito. Vai ter que passar. Tudo bom, né? E a senhora, tá boa, tá? Como vai com você, meu amor? Graças a Deus. E a senhora? Tô com Deus, sabe, né, meu filho? A senhora se viu na televisão. Sim, eu me vi. O que é que achou? Bom, eu achei razoável, né? Não podia fazer mais. Quer ajudar mal as palavras? Estou aqui. Pode ir falando também. Eu com osso anfituoso, carne quebrada, nervo torto, osso disco juntado, tudo isso eu coso com o poder de Deus, da Virgem Maria e de São Frutuoso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Deus quer, Deus pode, Deus faz tudo quanto quer. Que fizeste? Jesus respondeu: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Tu dizes: eu sou o rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Festa de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. Oi, você travou, a bela travou. Dona Crispina, a senhora conhecia, não? Conhecia, não. A senhora conhecia Dona Rita, Dona Crispina? Conheci, depois que eu não era daqui, não. Eu sou de Santrandé, depois morei muitos anos ali num sítio, na Viração. Depois que foi que vim para Boa Vista. Faz pouco tempo conhecia. Que a gente se conhece. Não, faz até um pouco. É, faz pouco tempo, não faz esses anos todos, não. Não faz esses anos todos, não. A gente se conhecia, mas depois que o seu Zé Vila veio para a rua. E é fim, então? Não conhecia, não. Finalmente, eu sou nascida e criada aqui, mas eu não conheço quase ninguém do sul. Eu não, sou de Santrandé. Conheço mais gente agora através de reza. Meus amores! Tá boa? Tô bem, e você? Tá boa, Oi, meu filho. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Vou bem. Oi, dona Maria, tá boa? Vai, dona Áurea. Eu tô assim, mãe. Nem tô tá boa. Tá bem, tô então não tá em pé? É. Pronto. Fazia muito tempo que vocês se reuniram, não fazia? Fazia. Tempo, acho que tempo. Há um tempo a gente se reuniu assim.